Oi galera, tudo bem? Se você ainda não me conhece, eu sou o Gustavo Ferreira e no vídeo de hoje eu vou fazer um react pra vocês da música nova da Anitta, Paradinha. E eu ia postar essa música do dia, só que tipo, aconteceu uns imprevistos aí e eu tô postando um dia depois do lançamento desse vídeo. Mas então, vamos pro vídeo. Mas antes eu queria falar pra você que se você não for inscrito aqui no canal, já se inscreve aí, já deixa seu like e comenta alguma coisa aí embaixo. E vamos pro vídeo. Se vocês gostarem muito desse vídeo, eu vou fazer mais react pra vocês de outras músicas, assim, sabe? Então, vamos pro vídeo agora. Então, vamos ver o vídeo aqui. Eu já abri e dá pra ver que é o primeiro em alta no YouTube, né? Começa tipo ela ajustando a câmera. Você no mercado, né? Batida legal, gostei da melodia já. Nossa, ela canta bem em espanhol, né? Olha, gente, não parece que eu vi ele cantando. Só, tipo, parece que gente, é muito bom, eu quero ver isso pro resto da minha vida. Gente, adorei. Simplesmente isso, eu gostei muito dessa música. É uma música que eu vou ouvir, porque, tipo, é brasileiro. Não, mentira. Por causa que eu gostei mesmo. Tipo, é uma batidinha legal e é uma música animada. Então, eu gostei muito. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Foi bem rapidinho. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa seu like. Comenta alguma coisa aí embaixo. Obrigado por ter assistido até aqui. Tchau! A paradinha, a paradinha.